ferro aí. Caralho! Tem uns ferros aí também, ó. É. Não, tem uns ferros, isso que eu tava vendo. E ali é outro buraco, aqui não dá certo. Aqui tem tudo, aqui vai dar, tá bom. Aqui é um buraco, aqui é outro, tá perigoso. Ó. Tá perigoso. Aqui. Cuidado aí. Vai. Cuidado com o buraco. Vai dar caca, eles caem nesse buraco e tomam. Isso, é, mas você viu que, ele tomou pro seu lado e ia tomar em cima de você. Eu sei, mas você pensando que tá vindo. Vamos parar. Tá tombando muito, vamos parar. Olha o buraco que tá isso aqui, ó. Não entra não. Tá um buraco. Não entra não. Yeah.